Então, a gente. Eu sempre toquei guitarra, né? Gostava de rock dos anos 60, 70. Sempre gostei de, né, de rock clássico. E a gente morou nos Estados Unidos de 2007 a 2010. A gente é quem? Eu e ela. Ah, né? Casada. É, a gente é... Aí, lá nos Estados Unidos, a gente procurava muitos bares, né, muitos, com música ao vivo e tudo. E a gente não via ninguém tocando cover desses rocks que eu gostava. E aí a gente começou a ver que o pessoal estava tocando esse tipo de música folclórica, a música de raiz deles. Uhum. Né? Os jovens lá, tudo, grupos tocando aqui, esses instrumentos todos diferentes. E aí eu falei assim, pô, bacana e tal. E aí comecei a pesquisar, comecei a aprender o estilo, né? Way down Georgia on a tramp, roads getting muddy and the leaves getting damp. Gotta catch a freight train, leave this town, cause they don't want the hobos hanging around, hanging around. Yes, hanging around. Hanging around. They don't want the hobos hanging around. Old Bill Jones said before he dies, two more roads he'd like to ride. Firemen say, what can it be? Southern Pacific and Santa Fe, Santa Fe. Santa Fe.